Olha, gente, presta atenção. Thiago Rocha. Presta atenção nesse barulho, ó. A bomba que você tem sobre a apresentadora, belíssima e altíssima, eu também fico na altura do sovaco dela, Ana Hickman. Olha, eu quero crer que seja mentira. Porque a Ana Hickman, ela, quando eu trabalhava lá com ela, ela falou assim, Thiago, quando eu ficar grávida, você vai ser a primeira pessoa que vai saber que eu estou grávida. Só que está rolando um mistério, porque o Domingo Espetacular gravou uma reportagem com a Ana Hickman, onde ela vai trazer uma grande surpresa. O novo programa não é. Falar que ela tá bonita não é novidade. É sim que Ana Hickman será mamãe. Alexandre Correa será pai, vai comemorar o Dia dos Pais pela primeira vez já com essa boa notícia. Olha, você percebe como as coisas vão se encaixando? Dia dos Pais, que dia é? Domingo. Domingo. Que dia é o Domingo Espetacular? Domingo. Qual a grande notícia? Alexandre Correa, marido da Ana Hickman, vai ser papai. E já descobri, parece, se a minha fonte não estiver errada, será um menino. Ana Hickman está grávida de um menino. Sabe tudo, já está aí de entre 2 a 3 meses essa gravidez. Ela vem mantendo sigilo, está bem quietinha. Só que a Ana Hickman, enfim, vai ter o sonho da maternidade. Ah, que legal. Vai... Era o sonho da vida dela, sonho, né, Ti? Parabéns, sonho. Parabéns, legal, Ana. Parabéns. Tomara que seja verdade. Parabéns, legal que Ana. o nenê vai nascer com 1,32m já. O médico vai começar a puxar assim, aí não sai mais. Vai, vamos lá, gente. Vai nascer com 1,5m marrentinho. Não fala comigo que eu brinco com você. Olha, e a Ana Hickman, ela é uma pessoa muito querida, né? Ela vinha há muito tempo, até nessa matéria que a gente fez um tempo atrás com ela. Eu falei, ô Ana, e a maternidade? Ela falou, Thiago, eu tô tentando. Então ela já vem tentando um bocado de tempo. Muito treino. Muito treino. A Ana Hickman tava treinando e agora sim a Ana Hickman conseguiu, pelo menos é o que o bastidor tá falando. O pessoal na Record já tá falando. E ao contrário do que as grávidas, né? Que tem enjoo, aquela coisa. Não, preciso disso, preciso daquilo. Ana Hickman tá tranquila, não tem dado trabalho. Não precisa de nada. Não precisa de nada porque a menina já tem tudo. Não, né? Mas às vezes ela dá trabalho, Zé. Às vezes dá, ela fala assim, eu quero comer nozes. Ah, mas não é agora. É daqui a pouco. Não, depois dos 6 meses aí começa a época de desejo. É. Agora, pros 3 primeiros meses, o seio triplica de tamanho e você não para de gorfar. Ah, então tem mudança de vômito, essa coisa toda. É, porque você fica muito inchada, muito. Você teve algum desejo estranho, Mim? Inchada, né? Você teve algum desejo estranho? Eu não tive desejo. Eu também não, eu sou eu pai. Só sentia, eu só sentia, eu sentia cheiro de peixe no meu marido. Juro, o Robson chegava perto de mim e eu falava, pelo amor de Deus, vai tomar banho, porque eu tô peixe sentindo boi, cheiro só se for o Robson, né? Que então, Ana, juro, a gente torce eu acho, eu proponho o seguinte, você deveria, eu acho que você, dessa maneira, deveria ir atrás da Ana Hickman pra esclarecer, bater acho papo com justo, ela. Acho justo, e nada de amarelar, hein, Thiago? Zé, você tá ligado que missão dada é missão cumprida. Eu vou atrás de Ana Hickman, não tem o menor problema. Mano. Vou cobrar. Sim que eu gosto. Não vai dar um Pelé em mim, hein? Me atende. Eu você vou atender cobrar. Outra vez. Nós somos amigos, hein, pô. Não, e Ana Hickman é sensacional. Uma pessoa muito querida. Eu tenho o maior orgulho de falar que trabalhei com ela, porque ela é muito generosa. Tem apresentadores que não. É. Mas Ana Hickman é muito generosa no palco, sabe lidar. No bastidor também não dá trabalho. Aquela pessoa afável, gente boa, além de ser muito bonita. Beijo, Ana. Tô com saudade. Ó, e por falar vocabulário... bem específico, né, do Thiago Rocha. Saudável, vasto, não? Vasto. Quando você lê o dicionário... Você já vai mandar outra? Não, porque é Dia dos Pais, hein?